Um idoso de 67 anos morreu depois de ser atacado por um enxame de abelhas na zona rural de Mandaguaçu, no noroeste do estado. Segundo a família, o homem era alérgico. Amigos e familiares da vítima passaram pela capela de Mandaguaçu para se despedir de um grande amigo. É muito difícil, Mário. Difícil demais da conta. Paulo Aparecido de Azevedo, de 67 anos, morreu depois de levar mais de 100 picadas de abelhas na propriedade da família. Um dos filhos disse que ele amava cuidar da terra. Todos os dias ele ia lá. E aí ele cultivava ali uma mandioca, um milho, alguma coisinha lá. Era o prazer dele, era a chacrinha lá. De acordo com as testemunhas, o aposentado estava trabalhando aqui na zona rural de Mandaguaçu quando o acidente aconteceu. Ele estava atrás de um trator. O tratorista seguia em meio à plantação e ele ia logo atrás, quando foi surpreendido pelas abelhas. Ninguém sabia que existia uma colmeia na propriedade. Os médicos tentaram reanimá-lo durante mais de uma hora, mas não foi possível. Para a família e os amigos, ficaram apenas as boas lembranças. Ele era bem alérgico, muito alérgico para picada de abelha. Então, é uma fatalidade mesmo.